Por isso que eu resolvi começar
lançar uma peça desse tanto aqui e nunca ninguém fez a peça desse canto aqui. E eu poderia ter começado a minha peça de diferentes formas, né? Eu estudo bastante teatro, eu estudo Grotowski, e Grotowski fala sobre o espaço total no teatro. Para quem lê Grotowski, sabe, para quem não lê, vou explicar. O espaço total do Grotowski é que eu posso aproveitar o espaço total do teatro da forma que me for conveniente. O espaço total mesmo. Incluindo este cantinho aqui. Isso eu li em Grotowski. Eu estudo bastante teatro. E eu poderia ter começado a minha peça de várias formas diferentes para ser original. Eu poderia, aproveitando o espaço total, ter começado da plateia lá de trás. Aí todo mundo ia achar que a peça ia começar daqui, porque a cortina abre e ela começa lá de trás. Isso eu tive a ideia para confundir todo mundo mesmo. Todo mundo vai esperar que o rapaz venha aqui falar, né? Aí a cortina abre, aí ao invés de vir aqui, vem lá de trás. Isso aí é Grotowski. É espaço total. Poderia ter começado. Oi, tá ali. Essa aqui é a minha possibilidade, né? Tem como melhorar. Isso também é original, em algumas pessoas não ouvirem a peça. É original demais, a pessoa paga e não ouve. Isso é bem original. Eu poderia ter começado a minha peça de cima também, tinha até luz para isso, porque o teatro é bom. Eu poderia começar a minha peça de cima, que é um lugar que as pessoas não começam. Eu desceria uma escada, né? Uma escada grande, posta por dois bailarinos homossexuais. Aí eu desceria essa escada com um terno que brilha, um terno de lantejoula, strass, e um sorriso no meu rosto, e todo mundo ia achar, devido ao meu sorriso no rosto, devido ao fato de eu ser do pânico, que eu iria fazer todo mundo rir com alguma piada, e não, eu falaria alguma coisa muito triste, pra chocar todo mundo. Então eu resolvi simplesmente começar minha peça desse